E aí, gente, começando a expedição Gramado. Acabamos de chegar aqui. Acabamos não, né? A gente chegou, tiramos um cochilo e agora é 12:30 e a gente vai arrumar alguma coisa pra almoçar. A gente acordou bem cedinho, comemos aquele sanduíche. Quando chegamos aqui, chegamos mais ou menos umas 10 horas e barulho de cachorro. E é isso, aí estamos aqui, ó, todo empacotado porque tá muito, muito frio. Olha a neblina desse lugar. E aí a gente vai aproveitar aqui. E aí eu vou mostrar tudo pra vocês. Como que... Não tá frio não, tchê. Só tá um... Não tão conseguindo enxergar um palmo da nossa frente, né? É tão frio que tá, né? City tour pro Gramado. Caminhão. É caminhão que passa, é gente que chama. O rio é negro mesmo, Tê. E Klaus, ele já tá com sotaque daqui do sul. Ele não fala mais sotaque mineiro. Ele tem agora cara de gaúcho. Bem gaúcho lá. Beleza, Tê? Beleza, Tê. E é isso, a gente está se localizando hoje ainda, tem muito passeio pela frente. Hoje estava uma neblina assim que a gente não estava conseguindo, a visibilidade estava muito baixa, mas agora deu uma melhorada no tempo. E é isso, eu vou ir mostrando para vocês tudo que a gente fizer nos próximos dias. Bom dia, quarta. Já estamos aqui, ó, prontos pro passeio do dia. Hoje esquentou, então vou de saia. Já deu pra dar aquela esquentada. E é isso, hoje vai ter mais passeio. Ontem foi meio que pra gente se atualizar aqui na cidade. Tava muito frio, tinha muita neblina. A gente quase não conseguiu mostrar muita coisa porque não dava pra ver. Visibilidade muito baixa aqui. Hoje o solzinho já abriu. Hoje já vai dar pra fazer aquelas fotinhas legais aqui em Gramado. E aí, estamos já prontinhos. Deixa eu dar uma... Passa muito caminhão aqui. Meu Deus, é só eu pegar a câmera pra poder filmar. Deixa eu dar uma geralzinha aqui no quarto. Só porque eu sei que vocês gostam de ver. Mas já tá assim, né? Aquela baguncinha, mas não tem muita coisa aqui. Ó, deixa eu abrir a câmera. Aqui é a porta de entrada, tem um lugar aqui pra gente pendurar. Ali fora tem um neném. E aqui a cama, armário. Uma varandinha com vista assim. A vista é tudo, né? Banheirinho simples, mas super funcional. E aí, vou levar vocês no passeio de hoje com a gente.
pós degustação de vinho, que é mimi. Amor, tá igual aqueles. Denzel Washington. Que gato. Denzel. O meme, sabe? Começou com as viadagens? É, começou, tá bêbado. Tá bêbado, feliz? Já bêbado. Nossa, é gelado mesmo. Já estamos em mundo gelado. Bem gelado. O Mundo Gelado é um passeio bem legal que me surpreendeu muito e eu tentei gravar o máximo para vocês. Porém, gente, a mão fica realmente congelada e lá dentro sempre tem muitas pessoas. Então eu tento ao máximo ficar gravando, né, as pessoas ali no momento de diversão. Eu não gosto muito disso, mas eu tentei gravar o máximo para vocês conseguirem ver como que é lá dentro, né? Tem alguns espaços onde você tira foto e você pode ficar no máximo 20 minutos, porque é temperatura menos 20 graus, gente. É muito gelado, a gente não aguenta nem ficar esse tempo todo. Aí eu tava tentando mostrar pra vocês como que minha mão ficou vermelha de tentar gravar pra vocês aí alguns takes. Sim, gente, congela a mão realmente. E depois que a gente sai desse mundo gelado, tem um espaço com algumas miniaturas de avião, de carro, de tanque forte. O marido amou essa parte de aviação porque ele é apaixonado com essa parte, né? Então foi bem legal a experiência, vale a pena. E a gente pagou R$100 para o casal e gostamos muito. Acabamos de sair do Parque do Caracol e vamos almoçar. E aí vamos seguir. Daqui a pouco eu falo pra vocês sobre valores e o que nós achamos, tá? Só porque esses city tours são corridos, é tipo assim, vai num ponto, desce, depois fica ali, sobe de novo no ônibus, vai pra outro ponto, é meio corrido. Mas assim que tiver um tempinho eu falo pra vocês o que a gente gostou de fazer e o que a gente não gostou de fazer. E valores também. E também quero dar a dica do Prime Gourmet pra vocês. Então, se não, eu estiver tendo um tempinho, eu venho falar. Cheguei do City Tour de Gramado, sentei aqui, ó, na varandinha pra poder conversar com vocês. E aí aqui na rua toda hora passa um carro, gente, então assim, vocês ignorem o barulho de fundo. Mas eu queria vir falar, esse City Tour é muito rápido, então quase a gente não consegue parar pra ficar falando alguma coisa. Ou eu curto o momento, ou eu gravo, ou eu posto stories, ou assim, foi meio que deu pra conseguir ir gravando pra vocês, eu fui fazendo. Mas bem legal, dá pra conhecer um pouco da história de Canela, de Gramado. Amanhã também tem mais passeios. E que eu queria falar pra vocês o que eu senti aqui da cidade. Primeira coisa que eu mais gosto de viajar pro sul. A gente já foi pra Santa Catarina, em Balneário, Balneário Camboriú. E a gente veio aqui pra Porto Alegre, e a gente veio aqui pra Porto Alegre, passamos, né, pra Porto Alegre ali no aeroporto. E agora em Gramado aqui. E uma das coisas que a gente mais gosta
a simpatia, a educação do povo, a forma que a gente é tratado aqui no Sul. Eu vejo pouca gente falando isso, mas toda vez que a gente passa por aqui, a gente fica simplesmente apaixonado com as pessoas. Então, assim, a hospitalidade que o lugar traz, então, nesses dois lugares que a gente já passou aqui no Sul, é a mesma sensação, sabe? Então, assim, nossa, maravilhoso. A cidade de Gramado, gente, é isso que todo mundo sempre divulga sempre. Maravilhosa cidade, estrutura, comida, pessoas, tudo maravilhoso. Porém, eu acho que é um turismo caro, porque a cidade vive disso. Então, até quando você vai em algum lugar mais em conta, é claro que cada passeio, cada coisa que você faz é dentro do seu bolso, dentro da sua possibilidade, mas mesmo assim eu acho um turismo um pouco mais caro, porque é uma cidade turística. A cidade aqui, ela vai se desenvolver, ela é projetada para o turismo, então eles vão dar um jeito aí de, né, de ganhar no turismo. Então é o forte aqui. Aqui não é uma cidade dependente que, se acabar o turismo, a cidade continua em desenvolvimento. Não, é uma cidade turística, então até o mais barato aqui, por exemplo, um almoço mais barato, eu acho que ainda assim fica caro. As refeições fiquem numa média mais barata aí pro casal, fica uma média de R$150. Então, assim, essa é a nossa primeira, né, percepção. É claro que talvez, se você conhece Gramado mais a fundo, você já fala assim, não, ali tem uns macetes, algumas coisas mais legais, e dizem que em Canela é mais barato. Então, tem muita gente que não vem em Gramado, né, tipo assim, vem pra Gramado, fica em Canela, porque tem mais opções em conta e tudo mais. E é claro, você faz o passeio que cabe dentro do seu bolso. Mas vir em Gramado e não fazer algumas coisas, algumas atrações, tem que fazer, querendo ou não. Nem que seja um passeio assim mais divertido, mais legais. Os passeios de hoje foi muito legal, principalmente o Mundo Gelado, que eu achei que não seria tão legal, e foi legal. Tipo assim, é um passeio muito rápido, a gente pagou R$100 por casal, e foi, né, R$49,90 cada. E aí você passa muito rápido ali dentro, depois tem umas miniaturas de caminhões, alguma coisa pra poder ver. Mas o ponto forte mesmo é ali a parte onde tem o gelo, né? Você coloca aquela roupa, a minha mão ficou, gente, vermelha, porque eu queria pegar o celular pra gravar, pra tirar foto, essas coisas. Mas chegou uma hora que eu não estava aguentando mais, de tão gelado que tava. Então foi assim, de hoje o passeio melhor. Depois a gente foi na Cascata do Caracol, que tem duas entradas. A gente foi pela entrada do bondinho, e quando você entra pela entrada do bondinho, você não tem acesso ao outro mirante. A dica é, só entra nessa entrada do bondinho se você for no bondinho. A gente não foi, gente, porque a gente já foi num bondinho igual aquele lá em Balneário. A gente sabia mais ou menos como era a vibe. E aí a gente pagou só a entrada do parque, achando que dava pra ver todos os mirantes de dentro do parque. Porém, não dá pra ver. E aí meio que a gente deu uma arrependida, a gente pagou 30 cada. E se a gente voltasse lá, ou a gente entraria só pelo bondinho, ou então a gente não entraria. Porque é um mirante muito longe da Cascata do Caracol, sabe? Então pra gente assim ficou meio a desejar. Mas o passeio em todo é legal, o Lago Negro é legal. São alguns pontos, Lago Negro, por exemplo, não paga pra entrar, são alguns pontos que é meio que obrigatório. Caso você vá no Cascata do Caracol, aí eu indico, se você quer pagar barato, vai pela outra entrada, que é só pra ir no mirante, que é R$20, você vê lá a queda da cachoeira bonita e tal, e você paga muito mais em conta. E é isso, hoje à noite vamos ver o que vamos fazer, e aí eu vou levar vocês comigo, mas não sei. Não sei o que a noite promete. Um jovem casal indo curtir noite em Gramado. Não quer guerra com ninguém. Boa noite, pessoal. Klaus já virou gaúcho. Diz ele que agora ele é gaúcho e não é mais mineiro. Quinta-feira amanheceu com tempo chuvoso e atrapalhou um pouco nossos planos, que a ideia era pegar um ônibus que chama City Tour, que tem em Gramado, e conhecer um pouco mais de Canela. Porém, gente, com chuva, como que você faz esses tipos de passeio? Não teve como. Então, no final da tarde, quando o tempo deu uma melhorada, a gente saiu um pouco para caminhar pela cidade de Gramado, que simplesmente é linda. A arquitetura, as pessoas, a forma como é distribuída a cidade é muito bonita. Então a gente foi aproveitar um pouco mais da cidade durante o dia. Fomos nas lojas, passamos em algumas casinhas lindas e maravilhosas para poder conhecer, restaurantes maravilhosos. E aí
fizemos algumas imagens com o drone da cidade para vocês verem a cidade por cima. E enquanto isso, enquanto eu mostro para vocês um pouquinho dessa arquitetura fantástica, que sim, é a nossa Europa brasileira, eu vou falar um pouquinho de Gramado, gente, o que a gente achou. O que a gente mais gostou? A arquitetura, a segurança do lugar e as pessoas que são simplesmente, assim, muito queridas. O que a gente não gostou, que a gente achou que assim, a gente tem que ir mais preparado? A questão dos gastos. Realmente, Gramado é uma cidade muito cara e por mais que você queira economizar, acaba gastando um pouquinho além do que o planejado. Mas vale super a pena conhecer. É uma cidade que com certeza a gente vai voltar. A gente foi numa semana que estava fazendo bastante frio e a gente pretende voltar agora no calor. Uma outra dica que eu quero deixar para vocês aqui é o aplicativo Prime Gourmet. Deu pra gente dar uma economizada boa com esse aplicativo. Vejo muita gente falando. E se você já ouviu alguém falando sobre esse aplicativo, pode baixar. Vale a pena pagar aí. A gente pagou R$200 o plano anual e fomos tendo desconto aí durante nossa viagem. Sextou, estamos como? Ontem, quinta-feira, ficamos dia off, bem tranquilinho, mas curtindo a cidade mesmo, estava chovendo muito. E hoje é dia de ir embora, então é dia de colocar tudo que a gente comprou aqui em cima, aqui dentro da mala. E aí vamos curtir um pouquinho mais a cidade para poder aproveitar o último dia. E é isso. E aí, começando o dia aqui no Minimundo, e vamos aproveitar aí, vamos ver as miniaturas dos pontos turísticos de todo o mundo, bem legal. Tava falando aqui no Insta como que Gramado tá frio e aí a gente tá aqui tomando um solzinho, ó. Esperando o horário de dar almoço. A gente saiu lá do Minimundo e aí a gente parou aqui pra tomar um pouquinho de sol pra ver se esquenta, porque os 4 dias que a gente ficou aqui fez bastante frio. Só um, que foi o dia de terça-feira, que eu mostrei pra vocês, a gente conseguiu aproveitar mais relax, né? Assim, pra quem não tá acostumado, minha pele do rosto tá toda ressecada de frio. Minha boca, então assim. Ai, ai, gosto do frio, mas acho que já deu de frio por esses dias.